Começou hoje o prazo para que os empregadores entreguem a RAIS 2013. A Relação Anual de Informações Sociais tem como principal objetivo gerar estatísticas sobre o mercado de trabalho formal, além de selecionar trabalhadores com direito ao abono social. De acordo com a RAIS 2012, foram registrados mais de 47 milhões de empregos formais no país. Este ano, os empregadores têm até o dia 21 de março para entregar a relação. Caso contrário, ficam sujeitos à multa.